Sacamos e criamos. Não matamos nenhum. Por quê? Porque a central chega atrasada e a gente fecha. Estamos com a levantadora aqui, a gente fecha. Ok? Eu quero que essa bola de contra-ataque coloque... Está bem? Respira profundo, piensa no que vai fazer. Se te tienes que mover hacia atrás, lo hacemos. Hemos fallado ya 4 errores, ok? Vamos, no miramos atrás, no miramos atrás. Team Boys and Alabama,
Un poquito la bola. Ana, pues está abierto eso, pues ya se está yendo para allá. La bola corta atrás, te tienes que quedar ahí, ¿ok? Oye, vemos a sus atacantes, esas bolas locas que vienen pegadas para buscar el bloqueo. Si la vemos así, sacamos la mano y la cogemos atrás, pero no nos pueden usar así, ¿ok? Son errores nuestros los que la han traído al juego a ella. Y es importante quitarla ahora de la primera. Vamos a 20 y cerramos el set. ¡Vamos! Dá uma olhada no placar. Lembra do jogo jogado, ponto a ponto. Paciência para jogar. Contra a técnica, estamos sacando bem, estamos defendendo. Abandonou na carinha, o que aconteceu? Defesa, agora melhora a levantada. A bola tem que ser melhor para ela vir e matar. A bola tem que ser melhor para vir e matar.
Thank you.
Você, toda a cor, tá? Lembra da sozinha, a largada é da central. Central joga um passo pra cá. O saque da Cria está entrando aqui. Tá atrasado. Posição 4, esperto. Pra bola aqui pra cá. Batindo a bola longa, se quebrar. Recibo B. Curta um... Levanta a mão esse balão, vamos. Tá bom, vai, vai, vai. Y el que mejor pueda aguantar esos servicios, esa ha sido la diferencia. Bueno, estamos teniendo problemas para montar nuestro K1. Y si fallamos nuestro saque, nuestro K2 está buenísimo. Pero no podemos errar tanto, porque tenemos que dar una oportunidad a nuestro bloqueo y defensa. ¿Sí? Vamos, aguantamos el empuje de ellos para que empezaran a controlar más el balón para tener el K1 nuestro. Vamos.
É ali o tempo inteiro, salta rápido. Ah, errou, já acabou, não vai voltar mais. Vem pra outra. Primeiro recibo aqui. Não fecha, bloqueio grande. Alto, alto. Ah, estamos com uma vantagem importante. Pensar pra rogar. Lembra do vídeo na posição 6? Essas primeiras bolinhas já fica um pouco mais baixo pra tocar, carinho. Bora, vai rodar agora. O time chegou. Tá faltando um detalhe. Jogar mais solto, mais feliz. Ok? Bola de graça aqui, ó. Coloca a puxada na mão. Ela vai puxar, vai ficar mais fácil pra gente. Tomou a decisão correta, Arthur. Tá? A Mirta puxa rápido. Ela vai prender a central. Na central vão chegar quebrada, não fecha. Ok? E qualidade na defesa de posição 6. A Karina só vai receber passe B. É primeira e ponta. Acha a ponteira aqui no saque. Concentra. Pra 6, pra 5. Esse saque aí vai ficar alta com a Karina, com a bola alta lá na saída. Vem forte pra pegar. Thank you.
Balones, si los podemos coger arriba, también están cogiendo aquí, se está quedando para arriba. Agarramos y la sigamos, ¿ok? Oye, olvídate del score, subí nuestro nivel de juego para lo que queda delante de este set y el próximo set, ¿ok? Seguimos. Vamos a trabajar en alargar este set lo más que podamos, lo más que podamos, ¿ok?
Thank you.
Os quatro pontos de bloqueio que eles têm, três é da levantadora, galera. Armadura desse tamanho, a gente deixa a bola cair e dá pra Barros. Poxa! Saque, rodado, pode. Boa, bem alta, pegando a ponta do bloqueio dela, vai embora. Dá a volta, você não passou, sai pra diagonal. A bola deu pra fazer, vamos! Passando a mão, desequilibrando, atrapalha defendendo, sai defesa. Ei, vamos lá, vamos lá novamente. Ei, temos que entender a cobrança, temos que entender a estratégia do jogo sair, ok? Aquela bola que ficou pegada, tá? Lembra, você tem o braço e a levantadora cá, tá? Se você conseguir acelerar pra cá, Goela. Se a bola tiver bom, vem o árbitro, rodou a bola. Ok? Não deixa a pelota cair, vem alto, buscando um ponto mais alto para rodar isso aqui. Ok? Paciência, seu saco.
Eso está fuera de nuestro control y eso va a pasar cuando jugamos fuera de nuestra casa, ¿ok? Vamos, volvemos. Un buen pase, armamos nuestra ofensiva y quitamos la bola, vamos, y hacemos esto. Thank you.
Fogo se estourar o passe.
tá? Então a central, o passe B, não atrapalha, fica ela, fica as duas, ok? Tranquilo aqui, entra um pouco mais, ó. Ela, talvez ela dê um ritmo nessa primeira aí, mas prepara, temos que rodar agora.
Nós não temos mais fundo. Hã? Ninguém vai mais nesse fundo dar o cacho, tá certo? Então o que vai acontecer? A nossa ponteira tá aqui. No tempo costa. A chamada deles é tempo costa. Da leiva. Então você tem que achar o ritmo da leiva, abrir, ok? Então a leiva vai estar aqui, ó. A leiva abrir e for pra atacar. Duas passagens, a leiva com a arma do. Estamos isso, Paulo. Estamos erguendo. Está na hora agora. O passe está aí. Agora é pensar de que a ofensiva fluya agora. Okay? Vamos. Puerto. Rico. Creo que seguía haciendo lo que tenía. Seguir pasando, que tengamos todas nuestras opciones, ellas están defendiendo bien. Nosotros tenemos que hacer un mejor trabajo con nuestro bloqueo y defensa. ¿Eh? Oye, hay que meterle más energía a esto ahora, hay que hacerlo ahora. ¿Ah? ¡Vamos! ¡Rico! Thank you.
Obligarlas a ella a jugar voleibol. Seguimos presionando con nuestro servicio a la número 8. ¿Está bien? Seguimos disciplinados en las marcas de bloqueo. Vamos, rico. Faz o seguinte, você aparece no jogo agora, tá? O outro olho para passar, tá? Assim, ó. Ok? Tá, Renan? Tá solta para atacar aqui. Ei, três ou cinco, qual que você é? Três. Passe na mão, centralizou, Clare recebe, Clare, vem e dá. Tá? Bora! Ela tá com velocidade. Esse é com força, tá com bola. Bora, recebe. Clare! Bora! Ela tá vindo rápido. Thank you.
Levantador na rede. Certo? Então agora é a hora. Tem quatro deles, tem três passantes que a gente não pode. Caiu o side out e temos que fazer ponto. Ok? Lembra? Karina, defenda, joga. Então esperto que ela vai forçar. A primeira bola, esquece se tiver que saltar. Thank you.
Thank you.